Olá pessoal, nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre forças de contato. Elas não são as únicas forças que existem na natureza, existem também o que chamamos de forças de campo, como a magnética, mas para esse vídeo focaremos nas de contato. As forças de contato têm um nome autoexplicativo, elas aparecem no contato entre, no mínimo, dois corpos. De onde elas vêm? Bem, poderíamos aumentar o zoom da área de contato entre esses dois corpos. Se víssemos lá perto no átomo, poderíamos ver que, na verdade, os núcleos dos átomos estão realmente. As forças de contato são de vários tipos. Temos as forças de atrito, de atração, da normal. Isaac Newton, há vários anos atrás, formalizou o funcionamento desse tipo de forças através de sua segunda lei: força é igual a massa vezes aceleração. O que ele quis dizer? Que quando algum corpo muda seu momento de inércia, ou acelera positivo ou negativamente, há sempre uma força ligada a essa mudança no momento de inércia. O que é momento de inércia? Bom, esse link deve explicar. Mas basicamente, quando alguma coisa acelera ou desacelera, isso sempre ocorre por meio do que chamamos de força. Vou demonstrar essa relação com um exemplo prático e fácil de fazer. Vou movimentar uma massa, no caso, uma cadeira. Veja que quando empurro a cadeira, tenho uma pequena dificuldade de tirá-la de inércia. Em outras palavras, tenho que imprimir uma força nela para que mude seu estado de parado para movimentando-se. Em alguns segundos, ela bate em outra cadeira que faz uma força contrária ao seu movimento. É uma colisão. Agora vejam o que acontece quando tento empurrar essa parede. Não consigo empurrar a parede, pois ela tem muito mais massa que eu. Newton disse que as forças sempre ocorrem em pares de ação e reação. E bem, é assim mesmo. Eu tento empurrar a parede e ela que acaba me empurrando. O princípio da ação-reação vale para qualquer tipo de força. É pelos pares de ação e reação que as coisas não afundam na Terra. Se apenas houvesse uma força para baixo, a Terra não ofereceria nenhuma resistência à nossa queda em algum lugar no espaço. O que determinará o que se moverá ou não é a diferença de massas ou propriedades como a ausência de atrito, a ligação da massa com os outros corpos em volta dela. Por isso que eu posso empurrar a cadeira, mesmo que ela tivesse um pouquinho mais de massa, mas não a parede, que tem muito mais massa que eu, e está presa ao chão, às outras partes da casa. Bom, isso conclui meu pequeno vídeo sobre forças. Espero ter despertado sua curiosidade. Fuce nos links e descubra mais sobre a física. Até a próxima.